so great, standing, talking. You got me checkmate. No one's watching or nothing. I have cleared out the room, all so that you can get to be the big spoon. Oi, eu sou a Cine e hoje eu vou fazer um teste de câmera para vocês entre os celulares iPhone 11 Pro Max, OnePlus 8, OnePlus 8 Pro. E aqui o Xiaomi Note 10. Desculpa aí pela confusão, mas é que esses nomes aí me confundem. Eu sei que todos os celulares eles são bem diferentes. Eu só tô colocando esses dois aqui para vocês terem uma noção mais ou menos de como que é a imagem. E eu estou fazendo a comparação entre esses dois celulares porque muitas pessoas estão na dúvida de saber se vai pegar o Pro ou se fica com o mais simples. A diferença entre o preço dos dois não é muito grande, então muitas pessoas estão nessa dúvida se já vai para o Pro de uma vez só, se vale a pena mesmo pular para o Pro ou não. E pelo menos em questão da câmera eu vou poder tirar essa dúvida hoje para vocês, tá bom? Gente, e uma das coisas que eu peço para vocês é, se vocês ainda não forem inscritos, por favor, se inscrevam. Não esqueçam de ativar o sininho das notificações. E para quem tiver interesse em qualquer um desses celulares, eu vou deixar o link na descrição. Se vocês puderem, né, de repente vocês tiverem interesse em comprar um celular ou qualquer outro produto de alguma loja, vou colocar o link aí, compra pelo link abaixo, porque vocês ajudam o canal desse jeito, tá bom, gente? Então, vamos lá pro teste. Keep it up, one more minute. Keep it up, you're so great. Standing, talking. You got me checkmate. No one's watching or nothing. I have cleared out the room. Also, that you can get to be the big spoon. Aqui ó, pra vocês verem como que ela reage contra a luz, ó. Tá vendo? De novo, pra vocês prestarem atenção. E vocês podem ver que tá cheio de criança, ó. Um monte de criança vem aqui, ó, pra ficar brincando na água. Eu vou dar uma andadinha aqui pra vocês prestarem atenção na estabilidade, hein? Ó, andando. E agora eu vou começar a correr, hein? Um, dois, três e vamos lá! Que deu, né? Meu, aqui é muito bonito, né? Só vou dar mais uma virada aqui pra vocês darem uma olhada. Olha ali a DJI. E tem drone novo, hein, da DJI. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ah, difícil. Gente, começando aqui mostrando a câmera selfie pra vocês. A câmera vai ficar meio balançando desse jeito aqui, ó, porque eu tô sem aquele pauzinho pra segurar, então tá meio difícil, tá? Tá pesado pra caramba esse negócio do meu braço. A câmera aqui, ó, essa é a imagem do iPhone 11 Pro Max. Essa imagem aqui é a imagem do OnePlus 8 normal. Essa aqui é a imagem, opa, aqui, ó, do OnePlus 8 Pro. E essa aqui é a imagem do Mi Note 10, tá?
só pra eu me localizar, porque senão eu vou ficar meio perdida. E pra vocês também se localizarem. O som eu vou colocar aí de cada celular pra vocês também prestarem atenção pra ver qual que é melhor pra vocês. E agora eu estou de frente pro sol, com esse sol batendo aqui na minha testa, queimando tudo, tudo gorduroso. Já tentei limpar, mas não tem jeito, tá muito quente, gente. Então vai ser mesmo, tá? Vou virar aqui, ó, pra vocês agora de costas, ó, pra vocês verem como reage. É, o Mi 10 ali parece que sumiu com o meu rosto, né? Mi Note 10. Oxe, cadê? Ah, agora ele voltou, ó. Tá vendo, né? Ali atrás, ó, vocês podem ver que tem um lago. É, esse lago tem algumas apresentações de fogos, mas aí você tem que pagar pra poder assistir lá na outra parte do parque. E é bem bonito, ó. Aqui também tem um palco, vira e mexe, eles têm algumas apresentações. Eu vou andar um pouquinho pra mostrar pra vocês aqui, ó. Ai, tá pesado demais, gente. Oxa vida. Ó, aqui como eu mostrei pra vocês, tem a parte da DJI, né? Ali atrás, ó, esse prédio bonito aqui, ó, da DJI. Aqui tem essa parte de água, ó, que o pessoal vem brincar bastante, ó. E eu vou andar um pouco mais pra frente pra vocês verem que aqui é uma parte que tem bastante restaurante, essas coisas. Mas é pro povo mais rico, então eu geralmente não como aqui, tá? Mas deixa eu dar só uma caminhadinha. Ó, agora eu já tô na sombra. Eu acho que a imagem de todos os celulares ficaram bem melhores, né? Que não tá batendo sol direto. Vou mostrar aqui, ó. Um dos restaurantes aqui dessa área, ó. Tá vendo? Gente, o Mi Note aqui tá sumindo tudo. Deixa eu tentar focar aqui no meu rosto, ó. Voltou. Ó, tá vendo? Restaurante ali atrás. E essa área aqui é bem bonita. Eu vou andar um pouquinho mais rápido pra vocês verem. Calma aí. E prepara braços e pernas pra sair correndo. Vamos lá. Um, dois, três e... Ah! Acho que deu, né? Ó. Mais restaurante aí pra vocês. Já tá bem de noite. E olha só que gracinha que eu consegui encontrar aqui, ó. Esse McDonald's não foi o tio que passou, tá? É só o McDonald's mesmo que eu quero mostrar pra vocês. Olha só que gracinha. Vou um pouco mais pra frente ali, que eu quero mostrar onde eu tô. É super bonitinho, ó, descendo as escadas. Reparem aí na estabilidade, ó. Esse lugar que eu estou, ele tem esse lago, ó. Ali no fundo, vira e mexe, tem show de luzes.
Tem fogos de artifício também. Aqui, ó, vocês podem ver que tem algumas fontes. Ó, McDonald's aqui de novo, ó, em formato de batatinhas, que é pra você morrer de fome enquanto você grava vídeo que nem eu. E eu vou andar mais um pouquinho, ó, pra vocês verem a reação da luz, estabilidade, vocês prestarem bastante atenção no som também. E eu só vou passar um pouco as escadas ali, calma aí, pra eu poder sair correndo, porque senão não vai andar, né, gente? Sair correndo, pulando escada. Já sou meio atrapalhada, sem escada nenhuma. Subindo escada vai ser o perrengue. Calma aí que eu já vou fazer o teste de estabilidade pra vocês, ó. Vamos lá, ó. Andando um pouquinho mais rápido, tá? E agora, vamos achar um espaço aqui pra poder sair correndo. Um, dois, três e... vamos lá. Acho que já deu, né? Olha que bonito aqui também. Vou tirar umas fotos e já mostro pra vocês. Bom, essa aqui é o teste da câmera selfie. Aqui, a imagem do iPhone 11 Pro Max. Esse é o som também desse celular. Agora nós passamos para essa câmera aqui, que é o OnePlus 8. Também o som desse celular. Vou passar agora aqui para o OnePlus 8 Pro. Também é o som desse celular. E vamos pular agora para o Xiaomi Note 10. Também é o som desse celular, tá, gente? Eu tô parada aqui, ó. Vocês podem reparar aqui na cima, ó, que já está de noite. Então nós estamos fazendo esse teste noturno. Tem um pouco de iluminação aqui, ó, por causa das coisas que tem aqui atrás, ó. E eu vim aqui, ó, pra poder fazer esse teste mesmo pra vocês, ó, tá vendo? Como é que reage os celulares conforme a luz muda, tá? Porque muda bastante, ó. Vou dar uma girada pra vocês verem, ó. Dá uma reparada aí, ó, qual que reage mais rápido. Vou virar agora de frente pra luz, pra vocês poderem ver, refletindo no meu rosto, ó. Né? Eu acho que já deu. Ó, mais uma vez aqui, ó. Esse lugar é bem bonitinho, eu vou tentar tirar umas fotos pra vocês verem como que fica a qualidade da imagem de foto. Vamos lá? Bom, gente, responde aqui nos comentários o que, que vocês acharam sobre esse vídeo. Deixa aqui em cima qual dos celulares vocês gostaram mais da imagem, tanto de foto, de vídeo, de som. E, gente, se de repente vocês gostarem de algum desses aparelhos ou de qualquer outro aparelho também, se vocês quiserem comprar algum aparelho diferente desse que eu apresentei, por favor, se vocês quiserem ajudar o canal, comprem do link que eu vou deixar na descrição. Eu vou deixar vários links de várias lojas que vocês podem comprar celulares aqui na China ou celulares no Brasil também, né? Aí vocês evitam essa parte da demora, de taxação e tudo mais. Acessem os links lá. Se vocês forem comprar qualquer outra coisa também nessas lojas que eu vou deixar aí, acessa pelo link, porque assim vocês ajudam bastante o canal. E se vocês ainda não forem inscritos, por favor, se inscrevam. Não esqueçam de ativar o sininho das notificações e eu vou ficando por aqui. Gente, um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo.